som, pessoal? Tudo bem? Bom dia. Hoje eu estou com um carro motor dianteiro. Uma carroceria com 1000, modelo Campione 325, motor Mercedes 1721, motorzinho pequeno. Se eu não me engano, esse carro aqui tem 2 turbinas. Eu estou adentrando aqui, pessoal, na linha da FURP. Fazer a linha da FURP hoje, certo? Valeu. Isso aqui é a portaria da FURP. Não sei se vai gravar alguma coisa aqui. Desculpa o barulho aí, porque o motor aqui é dianteiro, né? Não tem jeito. Esse carro é um executivo, 44 lugares, com ar-condicionado e banheiro. Hoje eu estou na linha de fretamento, na cidade de Guarulhos, na linha da FURP, que é, para quem não conhece, a FURP é a fábrica que faz o remédio, dose certa. Faz aquela distribuição grátis, né? Nas farmácias, nos postos de saúde. São fabricados aqui, ó, na cidade de Guarulhos, na fábrica da FURP. Aqui eu vou ter que virar tudo à esquerda aqui para fazer o primeiro desembarque dos passageiros aqui da linha. Essa linha sai lá do metrô Armênia. O final dela é aqui, cidade de Guarulhos, na fábrica da FURP. Tem que deixar o primeiro desembarque aqui, já estou dentro da fábrica já. Vamos ver como que é o caminho aqui. Obrigado. Falou, meu jovem, bom serviço. Falou, bom serviço. Nada, bom serviço. Falou, jovem, bom serviço. Falou, bom dia, bom serviço. Nada, bom serviço. Eu não sei se a câmera deu pra pegar aqui, pessoal. Aqui, todo mundo respeita, todo mundo faz o uso de máscara. É obrigatório, né? A Grandino tem 12 carros trabalhando aqui. 12 carros aqui dentro. Mais um desembarque. Falou, meu jovem, bom serviço. Aqui que é o estacionamento dos ônibus. Ficam todos estacionados aqui, ó. Fazer assim para não pegar lama, né? Pegar tanta lama. Tá cheio de lama. Saudade do 4200. Está no lado ali, ó. Conversar, cumprimentar o pessoal para mim ir embora. Tem um carro ali, 4200, era o carro, já foi meu carro de escala. Para engatar as marchas desse carro aqui, ó. Tudo levinho, facinho para engatar as marchas dele, ó. Carrinho bom. Bom, vou dar uma parada por aqui, depois eu volto a gravar de novo. A hora da saída eu vou gravar a saída. Só essa partezinha aqui
tá filmando aqui pra mostrar pra vocês os caminhões aqui, ó. Escrito lá. Olha aqui na frente aqui, ó. Olha os caminhões aí, ó. Dose certa. FURP, Fundação para o Remédio Popular. Isso que eu queria saber, a sigla. Sigla FURP. Significa Fundação para Remédio Popular. Quantos carros da FURP? Vamos lá, vamos embora, se Deus quiser. Pra garagem, posta lá pra mim tomar café. Depois eu vou lá pra Barra Funda, bem provável, pra aguardar lá o horário de sair da tarde, 5 horas da tarde. Olha o caminhãozinho subindo aí, ó. Esse vai fazer entrega no restaurante. Bom, pessoal, o que é a saída da FURP? Aqui, ó, pedestre e tal, atenção. Falou, meu jovem, bom serviço aí. Esse portãozinho aqui também você tem que ter muito cuidado pra você não pegar esse portãozinho aqui, ó. Ó, se vacilar aqui você pega o portão. Tá vendo? Bom, aqui acabei de sair da fábrica da FURP, né, que é a fábrica de remédio do governo do estado, que é o remédio gratuito, dose certa. Barulho do motor dianteiro. Só que esse carrinho aqui, ele é um carrinho arrumado, tá? Carro bom. Barulhento porque é motor dianteiro, não tem como não ser barulhento, né? Mas por outro lado, o câmbio tá bom, tá engatando todas as marchas certinho, né? Por ser um 1721, ele não é leve, não é fraco, né? Por isso que, se eu não me engano, esse carro é o carro que tem duas turbinas, que é pra poder suportar, puxar o peso dessa carroceria, né? Eu tô querendo passar na lateral ali, sem espaço. Ele querendo passar. Olha ele aqui, ó. Numa curva, ele queria passar na curva. Não tem como, né? Bom, pessoal, tá mostrando pra vocês aqui o painel desse carro, né? O painelzão é bonito, né? Tudo funciona. No painel tá tudo funcionando. Essa parte de luzes, né? Parte de painel. Tudo funciona aqui. Lá. Bonito, né? Bem conservado. Olha o símbolo aqui, ó. Mercedes. Só que esse aqui é um motorzinho 1721, né? Como eu falei pra vocês. Beleza? Ó. Carroceria Campione 325. Letreiro. Essa parte aqui, ó. Tô bem arrumadinho. Esse carro de 44 lugares. Esse carro 2015. Mas tá conservado. O ano dele, né? Que bate em linha, bate, faz transporte de fretamento para escolas, né? Eventos. Faz rave, faz um monte de coisa aí. Vários tipos de serviço. Olha o banheiro desse carro. Dá uma arrumadinha. Bonito, né? Ar-condicionado.
Tá tudo desligado lá, já, o carro já tá desligado para evitar um pouco o barulho, né? Ele marca hora, temperatura. Esse aqui só não marca a velocidade. Ele tem esse aqui, ó. Esse aqui é que ele faz a faculdade, Universidade ABC, né? São Bernardo do Campo. Aí os alunos têm que passar o crachá aqui para constar a passagem. Beleza? Carrinho arrumado, ó. Carrinho até que tá em pé. Como diz a história aqui, né? Até que tá em pé, tá arrumado. Por fora. Olha lá. Bonito, hein? E lá na frente, o encarregado, o outro encarregado.